Sai, sai. Filha da puta do caralho, mano. Filha da puta do caralho, mano. Filho da puta, velho. Que porra é essa, mano? Que merda foi essa, caralho? Vou lá na polícia agora, mano. Salve, rapaziada do X-Race, Eduardo aqui. Acabaram de tentar me roubar, mano. Com certeza a arma era falsa, velho. Nunca façam isso, gente, pelo amor de Deus, mano. Essa bateria da câmera tá no osso, velho. Não vai, não vai. Só que ele não sabe que a polícia tá aqui, ó. Vou agora aqui, velho. Pessoal, eu não vou poder filmar lá dentro. Respeito aos policiais aí. Mas eu vou agora aqui na polícia, velho. Tirou o capacete pra não tomar tiro, né? Opa! Acabaram de tentar me assaltar aqui na rua de trás. Eu filmei. Oi? Não, tentaram levar, mas eu acho que era singular. E ele tá correndo na rua de trás com uma camisa do Corinthians. Um azar que eu tô filmando aqui. Pago a pé, bem alto. Um ou dois? Um só. Já que ele tá no Corinthians, igualzinho a mim assim, ó. Um indivíduo pardo, mais ou menos que 1,80m. É, mais alto que isso. 1,85m, quase 90. Alto. Alto, bermuda preta, tá todo de preto. Sim. Já que é tudo Corinthians, especialmente assim, um porta-vento do Corinthians igual o meu. Tá. Pessoal, eu não sei quanto tempo de bateria eu tenho aqui, tá? O que ocorreu foi o seguinte, tô com a minha moto da minha esposa aqui, certo? E eu corri, velho, não façam isso, mano, tô errado, tá ligado? Só que esse maluco se fudeu, porque tá filmado aqui, entendeu? Ele tomou no cu dele. Então, é isso aí, velho. Vou deixar a cara dele exposta no vídeo, porque caso alguma coisa aconteça comigo, Eduardo, aqui, você já sabe quem foi, beleza? Aí eu vou chegar agora lá em casa e vou passar a foto do artista aí pra polícia aqui. Provavelmente vão pegar ele, tá? Vão pegar ele e eu vou até o final. Porque isso que é bom andar gravando, velho. Vocês acham que eu tô falando bagulho porque eu sou dono do X-Race? Não é não. É por causa disso, velho. Porque o maluco me assaltou aqui. E aí o que eu faço? Mostro lá, vou lá na polícia, mostro a imagem dele. E ele vai preso, mano. Entendeu? Não tem... A prova tá aqui, tá na minha cara a prova. Demorou, rapaziada? Eu vou encerrar por aqui, eu tenho muita coisa pra fazer aqui agora. Tem que ir na Polícia Civil, tem que fazer um monte de fita aqui, tá bom? O foda é agora o medo, né, velho? O medo predomina, mano. Mas é isso, velho. Não façam isso, pelo amor de Deus, velho. Não façam isso, não sai, mano, correndo, não sai, velho. E eu falo pra todo mundo que manda vídeo, falei, mano, não corre, velho, entrega a porra da moto e já era. Mas, mano, na hora é foda pensar, na hora é foda, na hora é muito difícil, velho.
Tá, desculpa aí os palavrões aí. Mano, você tá maluco, velho. Mano, nunca passei por uma fita dessa de moto. Nunca. Entendeu? Nunca. E na hora você tá como, velho? Você tá, puta, milhão, velho. Pessoal, logo depois disso, a minha bateria, infelizmente, acabou, tá? Mas deveria ter sido ali um caminho inteiro até em casa xingando um monte de palavrão e não ia ter nada mais ali que eu possa acrescentar. Mas agora tem. Eu vou falar o que eu fiz depois, tudo que aconteceu, mas antes, eu quero só dizer realmente a importância de você sair gravando, velho. Eu raramente, assim, saio de casa dia de semana porque eu tô sempre aqui trabalhando, editando vídeo. Mas hoje eu tive que ir no Poupa Tempo, resolver um problema lá. E as minhas duas baterias que estão aqui, ó, estavam carregando da câmera. Estavam sem bateria. Eu não gosto, eu tenho esse negócio que toda vez que eu saio gravando. Se eu vou fazer vídeo ou não, eu saio gravando, porque, cara, eu vejo muita coisa aqui nos canais todos e seria, eu não consigo sair sem gravar. Enfim, é isso. E ainda bem que eu gravei, tá? Por quê? Logo depois que acabou a bateria da câmera, eu cheguei em casa. A primeira coisa que eu fiz, velho. Abraçar minha esposa, tava tremendo ainda, tava nervoso, tava... Cara, assim, tipo, é um misto de emoções entre felicidade e de estar vivo e ódio, mano, mortal desse moleque, ódio mortal e nervosismo, assim, sabe? De, porra, é um simulacro? Não é um simulacro? É de verdade a arma? Eu acredito que não, porque era uma Glock, pô, uma Glock custa 10, 15 mil e, mano, um moleque desse aí não tem nem condição de ter uma arma dessa, a não ser que ele tenha roubado. Mas acho muito difícil. Depois, já saí correndo, coloquei minha câmera aqui no computador, porque ali eu tinha ciência que o quanto mais rápido eu agisse ali para mostrar as imagens daquele cara para a polícia, melhor. Coloquei, rodei num programa aqui que eu tenho de inteligência artificial, que aumenta a resolução do meu vídeo que eu gravo com essa câmera aqui. É uma Hero 4, mas eu gravo nela em 1080 pixel, né? Então rodei, transformei a resolução em 4K, só do trecho que ele aparece. Consegui melhorar muito a qualidade, tirei o print e mandei no WhatsApp do policial militar Rogério, que me atendeu lá na hora, que é o rapaz que aparece ali censurado. Ele, na hora, ele já passou aquilo tudo para os grupos, tudo das polícias, da GCM, de todo daqui de Paulínia. Passou para todo mundo para já tentarem pegar o cara. Depois disso, eu segui a orientação dele, que foi o quê? Ir até a Polícia Civil e registrar um boletim. E eu vou frisar essa parte porque o que acontece? Se ele for pego lá daqui a, sei lá, uma semana, não vai ter nada. Agora, se ele for pego e tiver um registro lá de tentativa de... Tá aqui, ó. Tá no BO aqui, ó. Vou mostrar o BO para vocês também. Ó, aqui, ó. Vai ter uma tentativa de roubo, 157, tá? Com agravante de estar armado, né? Só caso tenha mais alguma dúvida aqui. Aqui, ó. Delegacia, isso aqui e tal. Só tô cobrindo meus dados aqui, tá? Beleza? Então é importante você fazer um boletim na civil mesmo. Se você tiver filmado, melhor ainda, que vai ficar registrado lá. Então, o que, que eu fiz? Depois que eu passei no grupo passei no WhatsApp do policial militar... Eu coloquei tudo num pendrive e fui até a delegacia da Polícia Civil. Chegando lá, para vocês terem uma ideia, eu fui atendido pelo delegado diretamente e ele mesmo já falou, pô, você é o cara da moto e tal. Já tava com a foto do celular dele, que ele também tá nesses grupos aí da polícia. E ali eu registrei esse boletim de ocorrência que vocês viram aqui agora. Eu passei todas as informações possíveis, deixei o pendrive com eles lá com as imagens... E me prontifiquei, assim que ele for pego, eu faço questão de ir lá na delegacia reconhecer ele pessoalmente, tá? A gente, nessas horas, a gente não pode ficar com medo de você não pode querer ser o herói, mas você não pode ficar com medo, porque é um cara desse, ele tentou me assaltar aqui, não deu certo, mas ele pode tentar assaltar alguém, levar o bem de alguém, pode pegar uma arma agora, daqui a pouco tá com a arma de verdade e vai tentar assaltar aqui, então já aconteceu o fato, entendeu? E pra infelicidade dele tava filmando, tenho todas as provas que vocês viram aí. Agora eu queria falar pra vocês o porquê que eu fugi. Não é muito o porquê, porque na hora eu não pensei. Aconteceram duas coisas. A primeira, ele puxou a arma muito em cima de mim, então não teria nem como eu parar. Eu já tinha meio que passado quando ele apontou a arma, assim. Foi questão de, mano, milésimos, então não tinha como eu parar.
E o segundo, velho, eu não parei, mano. Meu cérebro, ele ligou o negócio que eu falei, não, sai, sai, sai. E na hora, você fica até sem entender, porque eu tô acostumado a ver isso na tela do meu computador, não no meu olho, pelo meu olho, pela minha vista, meu cérebro processar aquilo tão rápido. Tanto é que eu falei, sai, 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 mais que no susto de não atropelar o cara, tá ligado? Na hora, eu acho que foi isso, eu não sei. E eu virei depois, vocês viram que eu não saí rasgando de começo, eu virei depois... E falei, caralho, que porra é essa? Aí meu cérebro começou e falou, cara, você tá sendo assaltado, foge. Aí eu fugi, vi a câmera, vi que tava gravando, eu falei, mano, eu vou pra polícia agora. Já fui, já tal. Eu só não passei a imagem na hora, porque dá pra você acessar pelo celular as imagens da GoPro. Eu só não passei na hora, porque como eu falei, tava com pouquíssima bateria minha câmera, não ia dar pra conectar ali. Então eu vim pra casa. Mas a mensagem que eu quero deixar mesmo nesse vídeo, mano, não é, puta, tentaram me assaltar, hypar vídeo, não é isso, mano. É pedir pelo amor de Deus, velho, que você, mano, principalmente você que anda de moto, mano, toma cuidado, velho, faz seguro, mano, anda filmando, se protege de qualquer jeito possível, não anda em lugar perigoso, não, mano, tenta evitar o máximo, velho, porque, mano, a gente é muito vulnerável, velho, e bandido gosta de roubar a moto, velho, porque moto não vai passar por cima dele, porque se a gente passar por cima dele, a gente vai cair, diferente de um carro, se ele apontar uma arma pro carro... para um motorista que tá no carro, o cara vai passar por cima dele, como eu passaria também. Então, faça o seguro, mano, se proteja, beleza? Como eu falei, mano, eu não esperava que isso ia acontecer comigo um dia, nunca aconteceu isso comigo de moto, nunca, mano, nunca mesmo, velho. E mesmo assim eu ando ligado, atento e tal, mas, mano, aconteceu comigo, pode acontecer com você também. Então toma cuidado, beleza? O recado é esse, mano, não vou alongar mais o vídeo e se cuidem, por favor.